E aí galera, como é que vocês estão? Tô de volta aqui para mais um vídeo. Dessa vez eu vim trazer um vídeo sobre AWP. Eu sei que tem muita gente que não tá curtindo AWP no CS2, mas mesmo assim tem muita gente que tá curtindo, que tá jogando, tá gostando e tá achando legal. Então, para isso, eu vim trazer hoje 5 opções de AWP até R$ 100, as AWPs que eu acho mais bonita na minha opinião, e também para poder te incentivar e te dar algumas opiniões para você poder comprar aqui no mercado da Steam algumas AWPs bem legais. Essa é a minha humilde opinião. É isso, galera. Bora pro vídeo. Bom, galera, tô aqui já dentro do CS, como vocês estão vendo, né? Tô com umas skins aqui que não é minha, não se preocupem, tá? Eu não sou milionário pra ter essas skins aqui, porque são muito caras. Mas enfim, começando, galera, com a primeira AWP, que é a mais cara do vídeo, vai ser essa daqui. É uma AWP Aberração Cromática, ela tá custando cerca de R$ 85, uma Minimal Wear na Steam. Essa aqui tá com float 0.11. Eu, galera, particularmente acho uma AWP muito bonita. Eu gosto bastante dela, acho ela linda, por isso que eu coloquei aqui. Tem gente que odeia ela, tem gente que acha muito feia. Enfim, eu acho ela linda, acho ela sensacional, acho ela muito bonita. Inclusive, dá até pra colocar uns adesivos no scope aqui atrás. No scope não, né? No cabo dela ali, digamos, né? E ela fica sensacional. Eu, particularmente, gosto dela e acho ela incrível, acho ela muito bonita também. Comenta aí já aqui o que vocês acham dela. Você é do time que odeia ou você é do time que gosta dessa AWP aqui? Porque eu acho ela sensacional. Galera, agora uma AWP meio polêmica, por quê? Ela é bonita, claro que ela não é da mais top do jogo, mas ela é bonita. Ela é, digamos assim, mediana, mediana pra bonita. Uma AWP que eu gosto também bastante, que é essa daqui, ó. É uma AWP corticeira, tá com float 0.11 também. É uma AWP bem antiga no CS. Ela é azul com verde, enfim. Ela tem todos esses detalhes aqui que eu acho bem interessante, ó, como vocês estão vendo. Eu acho ela bem legal, eu particularmente gosto dela, enfim, gosto em partes, galera, porque não é uma das mais top do jogo, só que como as AWP subiu bastante, essa daqui acaba se tornando legalzinha no orçamento de R$ 100, então fica a dica aí pra vocês também. Ela é uma AWP que eu tô achando interessante e tô gostando também. Lembrando, galera, que essa AWP aqui também, ela custa o mesmo valor da aberração cromática, cerca de R$ 85, R$ 87, ou seja, tá quase o mesmo valor praticamente. Mais uma polêmica aqui pra vocês, que é a AWP Porte de Elite. Por que polêmica? Porque, galera, muita gente vai falar que essa AWP aqui não é legal, não gosta dela, não curte, enfim, vai falar N fatores. Só que o fato é, essa AWP ela é legal, principalmente porque dá pra colocar adesivo nela. Se você colocar uns adesivos amarelo ou laranja nela, vai ficar muito legal, vai ficar muito bacana. Eu, particularmente, já tive essa AWP aqui, já usei adesivos amarelo, já usei adesivo laranja. Enfim, por isso que eu tô comentando isso com vocês. É uma AWP que, assim, eu acho ela legal, não critico ela, não jogo ela no lixo. Por mais que ela tá valendo cerca de R$ 82, como eu falei pra vocês, a AWP subiu muito na Steam. Enfim, se vocês forem comprar na Steam, essa é a base de preço que vocês podem usar. Se vocês não forem comprar na Steam, aí vocês podem usar outra base de preço. Lembrando que é até R$ 100 a AWP desse vídeo. Então, se você quer a AWP um pouco mais cara, com certeza não vai estar adequada nesse vídeo aqui pra você. Mas essa é a AWP que eu recomendo vocês colocarem adesivo. Porque, né, vocês estão ligados, né? E galera, como ela custa R$ 82, R$ 83, sobra uma graninha aí pra vocês comprarem uns adesivos de R$ 1, R$ 2, que eu tenho certeza que vai salvar a AWP já, principalmente se for no scope. Galera, aqui tá uma AWP que eu não sou tão fã, mas calma, por que é que eu coloquei no vídeo então? Não sou tão fã dessa AWP no meu top list de AWP. Um exemplo, vamos nomear as 10 AWPs mais bonitas que eu tô no jogo. Essa daqui não entraria, digamos. Mas, entre as AWPs de R$ 100, essa é uma das que eu achei mais bonita também. Colocando no top aí, essa é uma das que eu gostei, que eu, assim, que eu super recomendo também. Porque tem gente que gosta dela, tem gente que acha ela bonita. Principalmente se pegar a veterana de guerra, lembrando que essa aqui é uma Minimal Wear. Ela tá com float, se eu não me engano, 0.12. Então, enfim, tem como vocês deixarem ela inteira preta, basta pegar uma veterana de guerra. Não sei se ela fica inteira, inteirinha preta, mas ela fica bem legal também. Já vi alguns grafites, já vi alguns crafts também dela, veterana de guerra. Enfim, galera, é uma dica, uma recomendação, lembrando que ela tá valendo cerca de R$ 56 na Steam. Mas calma que a minha AWP favorita, até R$ 100, ainda não chegou. Bom, galera, a última AWP do vídeo aqui, sem muita enrolação, só pra mostrar pra vocês qual AWP que é essa daqui, ó, AWP Dualidade. Eu acho ela muito bonita, eu acho ela sensacional, digamos assim, papo reto, eu acho ela muito legal. Claro que ela ficaria em segundo, porque a aberração cromática eu acho mais bonita. Eu gosto de skins que destacam a cor assim, então com certeza eu iria de aberração cromática, por mais que essa AWP aqui, galera, ela tá valendo cerca de R$ 40 na Steam. É uma Minimal Wear também, então tá com float 0.11,
só pra vocês, quando eu for comprar, usar como base uma Minimal Air Float 0.11. E é uma AWP legal, eu particularmente gosto dela, dá pra colocar uns adesivos aí no scope, 2, 3 adesivos, e ficaria legal também, show de bola. Como ela é uma AWP mais barata, cerca de R$40, dá pra vocês gastarem até 50 ali e colocar uns adesivos bem legais no scope dessa AWP. Eu tenho certeza também que vocês não vão se arrepender, né galera, porque querendo ou não, todo mundo quer jogar com uma skinzinha bonita. E essa daqui é bem legal, bem bonita. Mas galera, comenta aí, qual que foi a sua skin favorita aqui no vídeo? AWP 1, 2, 3, 4, 5, comenta aí já que eu quero saber e eu quero a opinião de vocês também. Lembrando que eu quero que vocês comentem aí mais uma coisinha só, qual inventário vocês querem que eu trago aqui, qual o vídeo, qual inventário, qual skin, skin de AWP, skin de AK, skin de USP, comenta aí já que eu vou trazer pra vocês esse videozão. Então, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado, se você gostou, deixa seu like, se inscreve aí no canal se você assistiu o vídeo até aqui, e é isso, tamo junto, um forte abraço, fui.